veglia, a mio capo di notte da segnarsi a nome della parrocchia. E menino, che a osso via è lontano lì, mi pensa come che non la faccia e che non va in qua. Suma congregação do Josefino que está pauta para a formação de crianças e adolescentes jovens no olho como futuro de uma nação ou futuro de uma sociedade da parte de crianças. Que hora que dá a oportunidade até na sorte é até chegar na juventude. E hora que chega na juventude a formação de consciência moral, sociedade está tendo um futuro que talvez não pudesse unir com mais que nascer melhor. E nesse, o Mr. Garcia, tudo, gente que está ali, e na pedi primeira dama para ela, para o carro da paróquia, para todo membro do governo, para vir, se dar uma equipa, para cada coroa para si, para ter a mão do que se faz. Mas vou aqui para botar mais de trito, que faz com que a nona se entende o tratamento. Mantenha para tudo o que eu estou trabalhando muito bem. Obrigado para dizer que tem matéria aqui grande. Na nome da palavra, obrigado. Eu também agradeci, falou obrigado primeiro para 20 por contribuir para a continuidade que falaram 30 anos que estava fazendo. E porque e tem gente disponível para ajudar crianças, comanda e gente. E tem força, vontade. Então, para Deus continuar deles, força e vontade para continuar ajudando meninos, para vir cedo. Grande alguém amanhã, que lá com nota deseja. E na ba fala vos, está muito contente para que com hoje ali. Então na fala vos, vou continuar a contar sempre comigo, para apoio, hora que a atividade, se uma vida fácil, um dias por ano, a mina está sempre junto com vos. Cada hora que na fácil, vou contar comigo, vou contar com minha apoio. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com